Deixa eu ver mais ou menos como é que isto fica. Se eu puser aqui direitinho. Oh, Breno, apaga a luz de trás. A luz do quarto vai ficar Apaga. sair. Não. Vai ficar um pedacinho de fuleiro, imagina, apaga a luz. Já te fodi. Não. Deve apanhar cada cagaço. Eu estou já com a luz apagada, deixa de ser conas. Não. Hello? Hello. How are you? I'm fine, and you? I'm not good because we don't have lanternas. Yeah. Oh fuck. Oh fuck. Give me one, caralho. Foda-se. Fica com esta. Leva a câmera. Boa noite! Hi, bitches! Já apagou as luzes? Já. Aqui. Então, rapaz, Até estás pode como? conduzir sozinha, caralho. Não pode? Não pode, caralho. Ricardo, eu acho que estou a entrar em paranoia. Faz-te tudo uma merda. Estou a entrar em paranoia. Faz-te tudo uma merda. Ricardo! I'm here. Live. Ela não fala. Mas eu tentei falar tantas vezes e não falava. Temperaturas congelantes também penso que não tem. Não, me deu nada. Portanto, ou tem impressões digitais, ou escrevo, ou tem MF. Como é que é o nome? Kenneth? Kenneth Hill. Oh, que cagaço! Foi? Tem impressões digitais? É uma Banshee. Ai. Olha! Ah, estava a ver, pensava que tinhas entrado. Pô, caralho! Vai pro caralho! Of course, yes.
Onde é que tu estás, pendejo? Ei, alô! Ah, pois eu ia sair, a sacanagem de um susto e fugi e ela começou a atacar. Não, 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 fecha, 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 fecha. Oh, bro, vem-me que abrir as portas. Fui! Of course que é uma banshee. Are you ready? Of course, yeah. Very good. Let's go. Escrever um truque magia. Elizabeth Petite. Já me fodeste. É uma gaja? Elizabeth. Eu vou-me assustar tanto. Eu vou-me assustar. Não vais? Não, quando é gajas eu assusto-me facilmente. Tipo, é só entrar e. Está tudo bem contigo ou não queres dizer à gente? Tô tranquilo. Ela parece tão rápida, caralho. É, estranho. Elizabeth! Está aqui alguém? Elizabeth! Onde é que será que ela veio? Foda-se, já morreste, Zé, mas que merda que tu és! És mesmo uma bosta! Nem digo nada. Não digas, não digas nada. Nem digas nada. E estava escondidinho e a porca foi lá direitinho a mim. Ora, muito boa noite. Posso saber se tem impressões digitais na sua porta? Não tem, significa que não tem impressões digitais. Presumo eu. Mexe na porta. MF2, ok. Não é? Então vai-te ver agora e o Cruz entrou. O Edgar está a fazer agora fasmofobia. Não dá para ouvir nada da parte dele, mas estou vendo. Ele está fora no jogo. Anda, Edgar, se não falas és gay. Eu estou a falar. Eu já morri. Eu estou falando, por isso não sou gay. O Edgar disse que não fala porque é gay. Filha da mãe. Tu vais. Que puta de susto! Ah! Eu acho que ela passou nos dedos. É a minha F5. Vira o cu que eu já valvo. Já valvo? Oh mãe, o que é que se passa aqui? Eu tô correndo. Ando na prancha. Cuidado. Da tubarão vai te pegar, coração. Tubarão. Coração? Eu penso que veio-lhe passar nos dotes assim de. Tem orbe. É um raio, já sei qual é. Fácil, nem precisa de ser a pista. Porquê? Porque as duas já dão. Só dão. Qual é? Os dotes?
DOTS e MF5. E riscas as impressões digitais porque não tem impressões digitais. Deixa eu ver o que é que o gajo faz. O Depois eu raio! jogo por nós, Edgar. O E raio! olha esta, a mesa está a mexer. Oh, bro, Edgar, anda aqui! Espera! O raio! Banana, ok! Can't cipher Oh, o power. que Ah, é isto? calma. O que foi? O que é que se passa? O que é que. Daqui, daqui, daqui! Papai, Daqui, rapaz! papai! É tua Olha o era, é? que está acontecendo aqui! Rapaz! Quem é à frente? Olha, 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 olha! Aqui, olha para quê? O quadro na mesa está se mexendo. Agora já não está. Ele estava Porra! se mexendo. Faça favor de dar-me um sinal. Um, dois, três. Olha ela. Melhor. Desculpa lá. Desculpa lá, mas não vai acontecer. Ah, chupapi. Chupapi monhanho. Fácil, fácil. Não há dinheiro. Forreta do Quaraças. Se eu não tenho guita, como é que tu queres que compre coisas? Loucura e ganha dinheiro. Como fazes na vida real? Olha, não conheces esta casa? Não conheces? Não. Vai ser engraçado, não vai? Ah, vai ser porreiro, velho. Pai, tenho que parar todas esta merda. Pá, estes fantasmas agora. Ricardo? Não vale a pena assim. O que aconteceu? Já morri! What this? E disse: não conheço a casa. E a porca, vem-me atrás de mim, pá. Sabes onde é que ela veio? Não sei, eu estava no segundo piso. Está aqui alguém? Que idade você tem? Onde você está? Onde Foge, foge! Run, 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 bitches! Tiveste medo, pá. eu nunca tenho medo. Isto foi um retreat tático. Que idade você tem? Está aqui alguém? Onde você está? Ok. Write the book, man. Você é Write in amigável. the book. Vamos sair daqui. Devemos sair daqui. Acho que isto é um sinal que. Eu não percebi o que ela disse. Foda-se, eu gostava. É uma gaja velha. Ela disse: I'm old. Ela disse: I'm lonely. Que é? I'm lonely. Não, não sei se ela disse. Ela disse: I'm old. Ok, é uma balhota. É uma balhota que fala. E agora? O que é que eu vou fazer mais? Eu vou tomar isto e vou levar isto. Não. Não posso levar impressões de estágio. E tem. Foda-se. Oh, Ricardo! Deixa. Morreste com a câmara na mão, estupor! A câmara está aqui em cima, caralho. Sobe Porra! sempre. Aqui à frente, aqui, aqui. Não, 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 não. Olha para trás. Eu estou a Olha para trás. Com licença que eu estou trabalhando. Ah, pois está aqui as coisas, caralho. Com licença que eu estou trabalhando. Por que a minha lanterna não funciona? Ah. Este quarto está amaldiçoado. Vê as minhas. Ricardo! Deixa. As minhas luzes deixaram de funcionar aqui em cima. Aqui, então onde. Entra nessa porta aí à frente. É isso, é isso. Está aí as cenas no chão. Olha, já dá. Onde é que estou? Aqui à frente. Olha. Eu não consigo ver nada. Estou com medo. Gosto de caralho. Ricardo, onde é que está a cena para acender a luz do quarto? Eu não vejo nada.
Oh, agora consigo ver. Ah, mãe. Impressões digitais. Pimbés! E eu aposto que este caralho é para aqui. Passa do 3. E alguma coisa aí? Oi, freezing temperatures. Freezing temperatures, não é? De temperaturas sequer, não. Frio. Não, não deu. Por isso não pode ser. Um é um poltergeist, um é um phantom. E eu tenho que ver se os dots funcionam. Se este jogo não tivesse bugado. Obrigado. Se este jogo não tivesse bugado, dava Cara, para ver. Isto é merda, não dá para ver nada. Foda-se, eu não consigo ver. Ricardo, eu não consigo ver. não consegues ver o quê, caralho? A câmera está bugada, eu não consigo ver. Eu vou ter que ir Tá para lá para dentro. bugado? Eu acho que tu consigo aqui, não. Vou acender uma vela para Jesus Cristo. Precisas ter a câmera. Vou escrever. Eu tô, já tô. Uau, um copo! Bem, caguei, vou arriscar. Eu vou dizer que isto ela escreve e é um poltergeist. Porque ela gosta de jogar merdas. E quando gosta de jogar merdas, é um poltergeist. E era.